com alegria nos reunimos para celebrar a Páscoa dominical e fazer experiência da brandura e da bondade do Pai Celeste. Presente na palavra e na Eucaristia, Jesus deseja fortalecer nossa fé e ser nossa segurança nas tempestades que enfrentamos na vida. Saudamos os vocacionados à vida em família, com atenção especial aos pais, neste dia dedicado a eles. De pé, vamos receber o nosso presidente, o Padre Ivan, com um cântico de entrada. Aos pais, parabéns pelo seu dia. Também uma salva de palmas. Né?
hora que nos acolhemos, como filhos e filhas de Deus, nosso Pai lá no céu, vamos iniciar a Santa Missa fazendo o sinal da cruz sobre nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. O Senhor Jesus nos convida à mesa da palavra e da Eucaristia, nos chama à conversão. Reconheçamos ser pecadores e invoquemos com confiança a misericórdia do Pai. Glória, glória.
quem ousamos chamar de Pai. Dai-nos cada vez mais um coração de filhos, para alcançarmos um dia a herança que prometestes. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentados para a liturgia da palavra, acolhamos a palavra que nos revela um Deus suave e bondoso, pronto para renovar nossa vida, vivo em nós a consequência da missão e nos garante sua presença também em meio a ventos contrários e a águas agitadas. Leitura do primeiro livro dos Reis. Naqueles dias, ao chegar a Oreb, o monte de Deus, o profeta Elias entrou numa gruta onde passou a noite. E eis que a palavra do Senhor lhe foi dirigida nestes termos: Sai e permanece sobre o monte diante do Senhor, porque o Senhor vai passar. Antes do Senhor, porém, veio um vento impetuoso e forte, que desfazia as montanhas e quebrava os rochedos. Mas o Senhor não estava no vento. Depois do vento, houve um terremoto, mas o Senhor não estava no terremoto. Passado o terremoto, veio um fogo, mas o Senhor não estava no fogo. E depois do fogo, ouviu-se um murmúrio de uma leve brisa. Ouvindo isto, Elias cobriu o rosto com o manto, saiu e pôs-se à entrada da gruta. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial. Mostrai-nos ao Senhor vossa bondade e a vossa salvação nos concedei. Todos. Mostrai-nos ao Senhor vossa bondade e a vossa salvação nos concedei. Quero ouvir o que o Senhor irá falar e a paz que Ele vai anunciar. Está perto a salvação dos que o temem e agora habitará em nossa terra. Todos. Mostrai-nos ao Senhor vossa bondade e a vossa salvação nos concedei. A verdade e o amor se encontrarão, a justiça e a paz se abraçarão. Da terra brotará a fidelidade e a justiça olhará dos altos céus. Mostrai-nos, Senhor, vossa bondade e a vossa salvação nos concedei. O Senhor nos dará tudo o que é bom e a nossa terra nos dará suas colheitas. A justiça andará na sua frente e a salvação há de seguir os passos seus. Mostrai-nos, ó Senhor, vossa bondade e a vossa salvação nos concedei. Leitura da Carta dos Romanos. Irmãos, não estou mentindo, mas em Cristo digo a verdade, apoiado no testemunho do Espírito Santo e na minha consciência. Tenho no coração uma grande tristeza e uma dor contínua, a ponto de desejar de ser eu mesma, segregado por Cristo em favor dos meus irmãos, os de minha raça. Eles são israelitas, a eles pertence a filiação adotiva, a glórias, as alianças, as leis, o culto e as promessas, e também os patriarcas. Dele eu descendo quanto à sumidade, Cristo, o qual está acima de todos. Deus, bendito para sempre. Amém. Palavra do Senhor. Graças a Deus. De pé para nós aclamarmos o Santo Evangelho de Santa. Amém.
esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a Deus, Senhor. Depois da multiplicação dos pães, Jesus mandou que os discípulos entrassem na barca e seguissem à sua frente para o outro lado do mar, enquanto ele despediria as multidões. Depois de despedi-las, Jesus subiu ao monte para orar a sós. A noite chegou e Jesus continuava ali sozinho. A barca, porém, já longe da terra, era agitada pelas ondas, pois o vento era contrário. Pelas 3 horas da manhã, Jesus veio até os discípulos andando sobre o mar. Quando os discípulos o avistaram andando sobre o mar, ficaram apavorados e disseram: é um fantasma. E gritaram de medo. Jesus, porém, logo lhes disse: coragem, sou eu, não tenhas medo. Então Pedro lhe disse: Senhor, se és tu, manda-me ir ao teu encontro caminhando sobre a água. E Jesus respondeu: vem. Pedro desceu da barca e começou a andar sobre a água em direção a Jesus. Mas quando sentiu o vento, ficou com medo e começou a afundar. Gritou. E começando a afundar, gritou: salva-me, Senhor. Jesus logo estendeu a mão, segurou Pedro e lhe disse: homem fraco na fé, por que duvidaste? Assim subiram no barco, o vento se acalmou. Os que estavam no barco prostraram-se diante dele, dizendo: verdadeiramente tu és o Filho de Deus. Palavra da salvação. Verdadeiramente tu és o Filho de Deus. O Deus que outrora foi procurado pelos profetas, pelos homens justos, um Deus a quem nós devemos recorrer em meio a tribulações, a tempestades, em meio à agitação, a nossa vida agitada e cheia de preocupações, atribulada por várias coisas e circunstâncias, nós precisamos buscar refúgio no Senhor. Poderíamos assim dizer hoje que os textos que juntos acabamos de ouvir nos convidam a nos direcionarmos para o Senhor, onde nós deveremos buscar refúgio, descanso, amparo, proteção, segurança, vida e vida em plenitude. Na primeira leitura nós encontramos o profeta Elias. Elias fugia. Estava fugindo de Betel, lá onde estava quase para ser morto. Porque, como homem de Deus, que apregou a justiça, a honestidade, o bem, que tinha como preocupação levar o povo para Deus, na observância dos mandamentos, Elias é perseguido. E então ele vai até ao Monte Horeb para falar com Deus, buscar refúgio. E não sabendo, não conhecendo Deus face a face, e nem o lugar onde ele se encontrava, sabia apenas que ele simplesmente acreditava que no Monte Horeb ele poderia se encontrar com Deus. E ali poderia conversar com ele, expondo a sua angústia, as suas necessidades. Elias, conforme nos diz o livro, o primeiro livro do Reis, capítulo 19, versículos 9 até o versículo 13, o homem Elias entrou na gruta e aí passou a noite. Eis que a palavra do Senhor lhe foi dirigida nestes termos: sai e permanece sobre o monte diante do Senhor, porque o Senhor vai passar. Primeiro, apareceu um vento impetuoso. Quando se fala de vento impetuoso, nós não precisamos que alguém nos explique. Hoje, ontem e hoje, é o dia
bem claro para entender o vento impetuoso. Tudo está sendo agitado. Inclusive as casas que estão sendo destelhadas por causa do vento que está exatamente passando aqui pela nossa lagoa, na nossa região. Mas Deus não estava no vento impetuoso. E então, vento forte, que desfazia as montanhas, quebrava os rochedos, enfim, o Senhor não estava no vento. Claro que há uma certa diferença, porque o vento nosso hoje não está quebrando montanhas, mas o vento lá, aquele vento, quebrava montanhas. Aquele vento lá, inclusive, quase que carregava os caminhões que, se fosse por aqui, que passasse na ponte, iam parar na lagoa. Mas aqui o nosso vento ainda não chegou a isso. Já houve um caso, uma certa vez, que um caminhão quase que tombou ali por causa do vento. Se lembra, né? É, mas não chegou para isso. Entretanto, na primeira leitura, nós encontramos o vento que quebra os rochedos, inclusive. Mas o Senhor não estava no vento. Apareceu então um terremoto, mas o Senhor não estava no terremoto. O fogo terrível, mas o Senhor não estava no fogo. Onde que Deus falou, se aproximou e falou com Elias? Numa brisa suave. No silêncio. Deus não habita na confusão. E a partir dali, os nossos mais velhos, esse senhor Antônio que está ali, nos ensinam que nós não podemos tomar nenhuma decisão quando estamos fora da gente. Quando estamos possuídos pelo nervosismo, na agitação, nós não podemos tomar nenhuma decisão. Temos que baixar a poeira, deixar que a poeira baixe, não é? É assim que os mais velhos nos ensinaram. Deixe a poeira baixar. É o silêncio, é a calma, é a serenidade. Pense antes de falar. Pense antes de reagir. Escute o seu coração e a sua consciência. Porque Deus nos fala no silêncio do nosso coração. Ouviram, crianças? Não quebre logo. Que às vezes a mulher pegou no copo, bateu na parede. É um prejuízo. Pega no celular, joga, bate na parede. É um prejuízo. E quantas vezes dentro de casa as pessoas quebram as coisas? E depois de quebrar, ai meu Deus, que prejuízo. Tem que comprar um novo celular, tem que comprar um novo copo, tem que comprar um novo espelho, tem que fazer um novo investimento por causa daquilo que a gente quebrou. E se a gente tivesse pensado antes, não teria causa desse prejuízo. E às vezes, mesmo dentro dos nossos relacionamentos, o marido e a esposa, antes de falar, primeiro tem que pensar, será que essa palavra assim, vai cair bem no coração dela? Essa palavra vai cair bem no coração dele? Será que isso que estou fazendo vai agradar a ele? Quer dizer, a gente não faz as coisas para agradar os outros, mas a gente faz as coisas para haver paz, tranquilidade, serenidade dentro do nosso lar, nos nossos relacionamentos. E é por isso que antes de fazermos alguma coisa, primeiro temos que parar um pouquinho. Olhe, pense, escute. Porque senão a gente vai passar dos limites. E a gente às vezes vai quebrar a cara, porque a gente andou com um carro sem freio. Qual é o freio da pessoa? Nós, homens, mulheres, nós, crianças, adolescentes, jovens, nós, papais, nós, mamães, qual é o nosso freio? É a calma. É o pensar antes de fazer. Porque Deus não age e não habita na confusão e nas brigas. Deus não habita nos relâmpagos, Deus não habita no terremoto, Deus não habita no vento que quebra as rochas e estraga tudo. Deus habita no silêncio. Deus habita na paz, na tranquilidade do seu coração. E é por isso que nós precisamos escutar. Como a agitação era tanta e a incredulidade era tanta, Paulo se queixa, inclusive dos seus irmãos, dos seus conterrâneos, na segunda leitura, tirada da carta aos Romanos, capítulo 9, versículos 1 até o versículo 5.
não estou mentindo, mas em Cristo digo a verdade, apoiado no testemunho do Espírito Santo e da minha consciência. Olha a palavra consciência, eu não falei agora há pouco no silêncio, na consciência do coração? A consciência é na consciência do Deus que fala. Engraçado, vocês crianças, eu também já fui criança com vocês. Diante de uma coisa que está ali, a mãe deixou alguma coisa aqui, esse cesto. Diz que é para nós, ela colocou balas aqui, nesse cesto aqui. Ou uma coisa que vocês gostam de comer. A mãe gostou, deixou ali. Não mexa aqui, deixa ficar ali. E lá vem a menininha, como eu era criancinha também. Aí eu olho para aquela cesta e tem as balas lá, tem as coisas que eu gosto, eu digo, mexo ou não mexo? E dentro de mim há duas vozes, uma fala, não, pode mexer, a mãe nem vai dar conta. A mãe nem vai saber que você mexeu, tirou uma bala aqui, ou tirou uma moedinha que estava ali, ou tirou um real, ou ficou com um troco, ou fez lá uma coisa qualquer. Ou a mãe está cozinhando carne e deu uma saidinha, você vê lá com um garfinho, já pega um pequeno nada. Já come, mas não mexa ali. E quando a mãe, uma voz diz mexa, a mãe não vai mexer, não vai descobrir, a outra diz, não mexa. A mãe vai descobrir. A mãe sabe, a mãe deixou tudo bem no caminho. Aí as duas vozes falam dentro da gente. Uma diz mexe, outra diz não mexe. Uma diz vai, outra diz não vai. E quando você mexe, aquela voz que dizia, pode mexer, a mãe não vai descobrir. Depois de você mexer, aquela voz desaparece. Qual é a voz que aparece agora? Ai, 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 você se ferrou. A mãe vai descobrir. E você já está, você está mal. Você está não sei o quê. E você começa a lugar tremer. A mãe bastou chegar, escutou o barulho da mãe, já está preocupadinha. A mãe olha assim para você assim, ei, quem mexeu aí? Não fui a ver. Mamãe. Fala a verdade. Olha no olho. Aí quando a mãe olha no olho, você já. E a mãe pega você. E aquela voz que falava, mexe, a mãe não vai descobrir, o pai não vai descobrir, o pai não vai ser. Sumiu. Então essas duas vozes que estão falando da nossa, dentro de nós, uma, aquela voz que diz, não mexa. A mãe não gosta disso. É a voz da consciência. É a voz de Deus. É a voz do nosso anjo da guarda, que às vezes a gente desobedece. E toda vez que a gente desobedece à mamãe e ao papai, a gente está exatamente seguindo aquela voz que é do diabo, que é do pai da mentira. Se a gente obedece, nós estaremos agindo segundo a voz da nossa consciência. E é por isso que essa voz da consciência nos julgará também quando tudo se consumar em todos. Isso eu estou falando de crianças, falo de vocês meninas, adolescentes, de 14, 15, 16, 17, por aí. Falo dos jovens que estão aqui de 18 até aos 15. É. Falo dos trintões. Falo dos quarentões ou das quarentonas. Falo dos cinquentões ou das cinquentonas. Falo dos sessentões e das sessentonas. Falo dos setentões e das setentonas. E por que não falar de cem também? É? Porque essas coisas estão constantemente dentro da gente. Ah, o marido sabe que a esposa não gosta disso, mas ele vai fazer. Sabe que a esposa não gosta daquilo. É exatamente aquilo que ele faz. Parece que está dentro da gente provocar os outros. Fazer coisas que eles não gostem. Quer dizer, porque a gente não obedece à voz da consciência. E Paulo está dizendo nesse texto, eu não estou mentindo. Eu estou falando a verdade. O Espírito Santo não me acusa. A minha consciência não me acusa. Porque eu obedeço ao meu anjo da guarda. Meu zeloso guardador. Porque a ele fui confiado. Para me guardar, me proteger, me livrar de todos os perigos. Então, não estou mentindo. E Paulo estava exatamente triste, por quê? Porque os seus conterrâneos eram
aquelas pessoas que seguiam a voz do Pai da mentira, como nós acabamos de ouvir agora, quando não obedecemos a voz da nossa consciência. Eles, embora tenham sido homens e mulheres alvos da salvação, eles são israelitas, eles pertencem à filiação adotiva, à glória, às alianças, às leis, o culto, as promessas e também os patriarcas. Nós aqui da nossa comunidade, meus irmãos e minhas irmãs, nós precisamos nos revestir como Paulo. Qual é a atitude de Paulo? A atitude de Paulo é de estar solidário com aqueles homens e irmãos, homens e mulheres, que da raça dele estavam fazendo mal. E ele estava apostado a rezar por eles, a se unir a eles, rezando para que o Senhor tenha compaixão deles. E ele os salve. Deus vem a seu encontro. É uma lição que nós aprendemos de Paulo. Em que consiste essa lição? Consiste exatamente em olharmos para os nossos irmãos e irmãs que estão lá fora, convidados para entrar. E nós pegarmos o nosso terço, rezarmos pela salvação desses homens. Nós estamos hoje a celebrar um mês de falecimento de Luiz de Oliveira. É isso mesmo, o mês de falecimento de Luiz de Oliveira, que deixou 9 filhos, dentre os quais nós temos o Miqueias, que é do coral. Então, qual é a nossa obrigação, querida comunidade? É rezarmos pelo descanso eterno de Luiz e rezarmos pela consolação de Miqueias e dos seus irmãos. Nos unirmos nesse momento, por quê? Porque o Senhor é aquele Deus que nos fala. Pela consciência e na consciência. Aquele Deus que está sempre do nosso lado para nos erguer. Todas as vezes que nós suplicamos, todas as vezes que nós nos dirigimos a Ele, como fez Pedro no Evangelho, que juntos acabamos de ouvir o texto do Evangelho que foi tirado do evangelista Mateus, capítulo 14, versículos 22 até o versículo 33. Jesus estava rezando. Aonde? No monte. Monte que nos lembra o Horebe, onde Elias estava rezando e se conversou com Deus. E agora o monte onde Jesus se encontra depois de ter saciado as multidões. Depois da celebração da Eucaristia, agora nós precisamos entrar em êxtase com Deus. Um diálogo de ação de graça, que vem dizer, louvá-lo por tudo que ele tem feito na nossa vida. Só que isso existe fé. Jesus estava lá conversando, se alimentando, Jesus alimentou os homens e depois se despediu dos seus discípulos, mandou-os adiante e eles foram. Só que, enquanto eles iam, vejam, esse sair e entrar no mar, adentro, Jesus ficou rezando. Significa o quê? Todas as vezes que a gente sai para fora, toda vez que a gente anda sozinhos, sem Jesus, nós nos perdemos. Nós somos apanhados pelo medo, pela angústia, pela tempestade, pelas catástrofes, por tudo aquilo que pode nos estragar. Por isso é que costuma-se dizer, na vida caminha quem come deste pão. Não anda sozinho, quem vive em comunhão com Jesus. Se não, vejamos. Os discípulos, quando estavam lá no lado do mar, houve uma agitação terrível. Novamente vem o vento. Aquele vento onde Deus não estava. Mas o vento nos mete medo. Nós, que somos da região pesqueira, entendemos melhor quando existe o mar está bravo. É? Quando o mar está bravo, é difícil. Não há nenhum pescador que fique lá. Marinheiro que fique no alto mar. Porque o mar, na tradição, o mar significa morte. Na nossa língua africana, por exemplo, o mar significa exatamente carunga, morte. Ninguém consegue dominar o mar. Ninguém. Mas Jesus nos vai provar que é possível dominar o mar, porque Ele é Deus. Aí Ele, enquanto os discípulos estavam lá, Jesus, lá pelas 3 da manhã, vai andando sobre o mar, sobre a água. Quem que anda sobre a água? Ninguém. Jesus anda sobre a água. E eles pensaram que fosse um fantasma. E começaram a gritar. Diante da tempestade, diante do vento impetuoso,
Jesus anda sobre a água e eles pensaram que fosse um fantasma. E Jesus vem a seu encontro e diz: coragem, não tenham medo, sou eu. Pedro, quando ouviu dizer que era eu, sou eu, o que Pedro fez? Senhor, se és tu, deixa que eu vá ter contigo andando sobre a água. E Jesus diz aqui: vem cá, Pedro. E Pedro desce do barco e vai andando sobre a água. Será que ele mesmo? Aí pronto. Sabe que na dúvida não se. Não sabe esse coisa aqui? Na dúvida não se age. Na dúvida não se age. Aí quando Pedro começou a duvidar, por isso, a nossa fé, quando ela é colocada em questão, não produz efeitos. E é por isso que nós precisamos entender que com Jesus e pela força da oração, tudo pode ser mudado. Mas uma fé, uma oração que se baseia na fé, uma fé firme, uma fé viva, uma fé que se concretize em ações reais. E quando Pedro começa a afundar, o que que ele fez? Salva-me, Jesus. E quando Pedro diz: salva-me, Jesus, o que que Jesus fez? Deus, estenda a sua mão, venha para cima. Pedro, por que duvidaste? Homem de pouca fé. É mais uma vez outro dado. Quando nós temos fé, nós conseguimos tudo. É? Quando nós temos fé, nós conseguimos tudo. Deus falou ao profeta Elias lá no Monte Horebe por causa da fé. Quando nós temos fé, nós permanecemos, somos perseverantes. Nós corremos atrás, nós não desistimos, nós não desanimamos. A vida é dura, mas precisamos entender que onde existe o dado da fé, Deus faz com que a dureza da vida se torne suave. Como o próprio Jesus disse: vinde a mim, todos vós que estáis cansados, tomai o meu jugo sobre vós e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrareis alívio. Então, queridos irmãos, queridas irmãs, quais são as lições que nós tiramos desses textos de hoje? A primeira lição, meus irmãos e minhas irmãs, é a necessidade que nós temos de buscar a Deus. Mas onde nós vamos buscá-lo? Deus vai, vamos buscá-lo no silêncio do nosso coração, dentro da nossa consciência. Porque Ele nos fala através da voz da consciência. Na segunda leitura, a lição que nós devemos tirar é exatamente essa de nos preocuparmos com a salvação dos outros. E que nós devemos ser movidos por boas intenções. E que sejamos francos e sinceros, verdadeiros. Vejam o que Paulo diz: não estou mentindo. O Espírito Santo e a consciência não me acusam. É melhor pecar pelo zelo demais do que não ter zelo nenhum. E isso só se realiza pela fé. A terceira lição que nós aprendemos do Evangelho é a seguinte, meus irmãos e minhas irmãs. Em meio a turbulências, em meio a essa sociedade líquida, como nos diz o Macron, nós vivemos numa sociedade líquida, uma sociedade fluida, uma sociedade postiça, uma sociedade agitada pelo vento e por falsas doutrinas e filosofias, por tantas coisas que a mídia é campeã em vender desgraças. Nós precisamos afinar bem os nossos olhos para reconhecer Jesus, que às vezes está como que nessa confusão, hein? Vem como revestido ou travestido de várias coisas, mas que Ele é o Senhor. E quando nós o tivermos reconhecido, nós devemos professar a nossa fé nele. E quando nós professamos a nossa fé nele, devemos colocar nas suas mãos as nossas preocupações.
no momento mais difícil da sua vida, jamais se esqueça de recorrer a Jesus. Pedro recorreu a Jesus. Salva-me, Senhor, que eu estou merecendo. É o que você e eu devemos fazer quando estivermos a fazer a culpa mais apertada da nossa vida. Quando o seu papai, quando a sua mamãe, quando o seu filho, quando a sua filha, quando o seu sobrinho, quando a sua sobrinha, quando os seus avós, quando os seus irmãos e irmãs, quando alguém da sua família estiver lá no fundo do poço, grite por Jesus, salve-me, Senhor. Como Jesus estendeu a mão a Pedro, também estenderá a sua mão a cada um de nós e dirá, vamos para cima. Você nasceu para vencer. Você nasceu para a vitória. Você nasceu para a vida. Você nasceu para se dar bem, para ser feliz. Não permita que você sofra por causa da sua fé. Então ele nos abraça, nos acolhe, nos coloca no colo e felizes nós teremos, veremos a vitória de Deus acontecer na nossa própria vida. Amém? Amém. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, que é o nosso Senhor. Que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto, sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus, Pai Todo-Poderoso, de onde há de julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Irmãos e irmãs, a Deus que quer nos ajudar a descobrir sua presença e proximidade nos acontecimentos da vida cotidiana, rezemos confiantes dizendo, Senhor, fazei sempre, Senhor, ficai sempre conosco. Senhor, vós que nos manifestantes na brisa suave, acompanhai com a vossa compaixão a Igreja em sua missão evangelizadora. Nós vos pedimos. Senhor, ficai sempre conosco. Vós que anunciastes a paz ao vosso povo, ajudai os governantes a construir um mundo de paz e de justiça para todos, com especial atenção aos mais necessitados. Nós vos pedimos. Senhor, ficai sempre conosco. Vós que nos chamais à oração constante, inspirai a nossa consciência com o sopro do vosso Espírito e tornai-nos mais comprometidos com a mensagem de vosso Filho. Nós vos pedimos. Senhor, ficai sempre conosco. Vós que vindes em socorro dos que vacilam na fé, salvai ao vosso povo das tempestades que lhe ameaçam a vida. Nós vos pedimos. Senhor, ficai sempre conosco. Vós que sois o nosso Pai, agraciai com a vossa força e a vossa bênção os pais e a todas as famílias afligidas por ondas contrárias aos vossos desígnios. Nós vos pedimos. Senhor, ficai sempre conosco. Ó Deus, que nunca abandonais o vosso povo, acolhi as preces que vossa família reunida vos apresentou, por Cristo nosso Senhor. Amém. Nesse momento nós vamos fazer a nossa oração, a nossa oferenda do dízimo. Dízimo significa exatamente a gratidão. Pois se temos é porque o Senhor nos deu. Vamos louvá-lo, agradecê-lo, porque nos deu um pai, nos deu uma mãe, nos deu uma família, né? Nos deu um lar, nos deu aquilo que nós temos. É pouco, mas nós o recebemos de Deus. E é muito, nós o recebemos de Deus. Então, em sinal de ação de graças, vamos dizer a Ele, estamos muito gratos. E, para concretizar a nossa gratidão, colocamos esse valor neste envelope. Para quê? Para agradecer a Deus em primeiro lugar. E em segundo lugar, tomando consciência de que eu faço parte de uma igreja, de uma comunidade que passa por necessidades,
e que precisa sobreviver a custo daquilo que eu posso fazer enquanto homem vivo, enquanto mulher viva, criada à imagem e semelhança de Deus. Então vamos agora fazer a nossa oração da oferenda do dízimo. Diante do vosso altar, Senhor, apresentamos a nossa oferenda. É nosso gesto de gratidão por todas as graças e bênçãos recebidas, pois se temos é porque nos deste. Aceitai, Senhor, nossa oferenda, como aceitaste os dons de Melquisedeque. Dignai-vos, Senhor, nosso Pai, acolher nossa oferenda e fazer de nós, por Cristo, com Cristo e em Cristo, hóstia viva para vós. Amém. Por vosso poder em sacramento de salvação por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Orações ao alto. Nossa oração está em Deus. Graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-nos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, Pai, Senhor do céu e da terra, por Cristo nosso Senhor. Pela vossa palavra criaste o universo e em vossa justiça tudo governaste. Tendo-se encarnado, vós nos destes vosso Filho como mediador. Ele nos dirigiu a vossa palavra, convidando-nos a seguir seus passos. Ele é o caminho que conduz para vós, a verdade que nos liberta e a vida que nos enche de alegria. O vosso Filho reunis em uma só família os homens e as mulheres, criados para a glória do vosso nome, redimidos pelo sangue da cruz, da sua cruz e marcados com o selo do vosso Espírito. Por essa razão, agora e sempre, nós nos unimos à multidão dos anjos e todos os santos para dizer a uma só voz: Santo, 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 Senhor, Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito
agradável de vossos santos, digno do louvor a Deus que abaixo dos seres humanos e sempre nos assistis no caminho da vida. Na verdade, é bendito o nosso Filho presente no meio de nós, quando nos reunimos por seu amor, como outrora os discípulos, ele nos revela as Escrituras e parte o pão para nós. O vosso Filho permaneça entre nós. Nós vos suplicamos, Pai de bondade, que envies o vosso Espírito Santo para santificar estes dons do pão e do vinho, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho. Mandai o vosso Espírito Santo. Na véspera da sua paixão, durante a última ceia, ele tomou o pão, deu graças e o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazer isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando vós, o Pai Santo, a memória de Cristo, vosso Filho, nosso Salvador, e para a paixão do voto de Cristo, fizestes entrar na glória da ressurreição que provaste na vossa direita, anunciamos a obra do vosso amor até que ele venha, vos oferecermos o pão da vida e o cálice da bênção. Mulher, com bondade para a oferta da vossa igreja, nela vos apresentamos o sacrifício do pascal de Cristo que nos foi entregue, e concedei que, pela força do Espírito do vosso amor, sejamos contados agora e por toda a eternidade entre os membros do vosso Filho, cujo corpo e sangue comungamos. Aceitai, ó Senhor, a nossa fé. Pela participação neste mistério, ó Pai Todo-Poderoso, santificai-nos pelo Espírito e concedei que nos tornemos semelhantes à imagem do vosso Filho. Fortalecei-nos na unidade, em comunhão com o Santo Padre Francisco, Papa Francisco, e o nosso Bispo João Francisco, com todos os bispos, presbíteros e diáconos, todo o vosso povo. Vosso Espírito nos una no Salvador. Fazei que todos os membros da Igreja, à luz da fé, saibam reconhecer os sinais dos tempos e empenhem-se de verdade no serviço do Evangelho. Tornai-nos abertos e disponíveis para todos, para que possamos partilhar as dores e as angústias, as alegrias e as esperanças, e andar juntos no caminho do vosso reino. Caminhamos no amor e na alegria. Lembrai-vos dos nossos irmãos e irmãs falecidos, de modo especial, Luís de Oliveira, por um mês do seu falecimento, que adormeceu na paz do vosso Cristo, e todos os falecidos, cuja fé são vós conhecidos, acolhei-os na luz da vossa face, e concebei-lhes no dia da ressurreição a plenitude da vida. Concedei-lhe, ó Senhor, a luz eterna. Concedei-nos ainda no fim da nossa peregrinação terrestre chegarmos todos à morada eterna, onde veremos para sempre convosco e em comunhão com a bem-aventurada Virgem Maria, com os santos, com os apóstolos e mártires, São Pedro e São Paulo e todos os santos, louvaremos e glorificaremos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, presentes, Pai nosso, que está no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto da esperança aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vosso reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não leis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. E
o amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dá-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, és aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de receber minha morada, mas sei uma palavra e serei salvo. Quem estiver preparado, se dirija até o altar para receber Jesus vivo e representado na hóstia consagrada. Santo da comunhão.
Não tem mais seus pais vivos, outros não os tiveram presente. E uma grande maioria são avós, que fazem esse papel por duas vezes, com seus filhos e seus netos. Quando temos o presente de ter o nosso pai conosco, por inúmeras vezes nem percebemos a importância dos momentos. Acreditamos que eles são eternos e que os teremos para sempre. É quando acontece a perda, que o vazio se transforma em dor e a dor em saudade. Mesmo que o seu seja ausente e não é carinhoso, não chama a sua atenção, agradeça, ele está vivo, procure-o e abrace, beije, conte seu dia, faça as pazes, ensine-o a amar e demonstrar seu sentimento. Eles foram criados de maneira diferente, tiveram que crescer cedo. Suas vidas eram mais difíceis na maioria e um para a roça. Tinham que trabalhar ao invés de brincar. Os tempos mudaram
Eles talvez tenham vontade de demonstrar, mas têm vergonha. É aí que temos que fazê-lo. Chame para jogar uma bola, assistir a um filme, conversar sobre algo. Esta aproximação é preciso, é necessário. Ficará em suas lembranças, será seu refúgio quando não mais estiveres presente. Não se arrependa daquilo que você fez, e sim daquilo que deixou de fazer. Há muitas mães que são pais, são sozinhas e fazem os dois papéis. A elas, os nossos parabéns. São as lutadoras que conseguem ser e fazer tudo ao mesmo tempo. A todos os pais presentes, as mães que fazem esse papel, aos avós que criam ou criaram seus netos, que Deus, em sua infinita bondade, possa dar saúde, vida longa, prosperidade e bênção divina. Que seus dias sejam abençoados, que possa mudar a história com seus filhos e netos. Feliz Dia dos Pais. Ó Deus, vosso sacramento que acabamos de receber, nos traga a salvação e nos confirme na vossa verdade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Somos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A todos e a cada um desejo uma boa noite. Vamos em paz. Que o Senhor nos abençoe, nos acompanhe. Graças a Deus. No lugar do canto final, vamos colocar um vídeozinho aqui, né? O pessoal se sente tudo aí, depois vai ter ainda ali para limpar.